Energy Drink apresenta a Challenge com Letícia Buffoni. No episódio anterior, Letícia Buffoni ensinou a participante Caroline Ramalho as manobras aéreo voltado pro ball e o aéreo saindo do ball por cima do obstáculo. Agora é a vez da Karen Feitosa encarar o desafio. Mais um TNT Challenge começando. O participante de hoje é a Karen Feitosa. Salve! Conheço a Karen já faz um tempão, a gente correu campeonato junto e tal. E ela é do Guarujá, estamos aí na pista de Mogi. Nunca andei nessa pista aqui, primeira vez. Nunca andei também. Aí, ó, e vai ser uma satisfação aí andar com a Letícia hoje. Que legal, vamos então dar um rolê? Vamos aí. Demorou então. A gente está na pista de Mogi das Cruzes, é uma pista nova, é um plaza, né? Que nem os plazas que tem na Califórnia, que é como se fosse uma praça de skate com corrimão, escada. E é uma pista bem street, bem legal, novinha, tudo lisinho. E acho que vai ser bem legal fazer um rolê aqui hoje, primeira vez que a gente está aqui. Meu nome é Karen Feitosa, tenho 23 anos, ando de skate desde 9 anos de idade. E dei uma pausa no skate, fiquei 5 anos sem andar de skate, acho que dos 16 aos 21, mais ou menos. E agora tô na pegada e voltei com tudo, pretendo não parar. Acho que a Karen, ela tem um pouco de medo, assim, de tentar manobra e ela não insiste, porque ela anda muito bem. Então, se ela pegar hoje e tiver bastante força de vontade, eu tenho certeza que ela vai aprender essas duas manobras bem rápido. Porque ela sabe manobras bem mais difíceis do que até o T-slide front. Então, acho que ela só tem que pegar firme e insistir até acertar. Ah, eu conheço a Letícia há um tempão. A gente competia junto, das antigas mesmo. E a gente, durante esse tempo todo, o tempo antes de eu parar de andar de skate, a gente andava muito junto e campeonato se trombava direto. E aí eu era assim, né? Uma incha brava, eu e ela. Então é muito style ver ela quebrando tudo e cada campeonato eu vibro junto. Parece que eu tô ali junto com ela, dentro dela, tá ligado? E fora que é minha amiga, né? Nossa, não tem palavras. Aqueceu, acho que já tá pronta para a primeira manobra. Você acha? Não, aí demorou. Então tá, a primeira manobra vai ser o tail de front, que é uma manobra que você tem dificuldade, né? Que é você vem, dá um olho de front, encaixa com o tail na borda, desliza, sempre mantém o pé de trás bem forte para firme, para você não cair o skate desse jeito, e arrancar. E você acha? Sabe mais ou menos como encaixa, mais ou menos? Então, a minha dificuldade é o corpo, na verdade. Consigo dar o olho de front, encaixo e o corpo fica meio pra baixo. Então, tem que pisar mais. Foi o que eu te falei, o seu corpo vai ficar bem retinho em cima. Vai ficar bem retinho em cima e você vai manter aqui, ó. Segurando aqui. Você desliza e depois só dá um toquinho bem devagarzinho pra sair. Não precisa. Um toquinho e arranca. Sai. Vou fazer uma vez então, pra você ver mais ou menos como é que é. Vai dando uma olhada. Aí é só rir. Yeah.
Karen, viu mais ou menos como é que foi a manobra? Sim, vamos aí tentar. Então, então agora é sua vez, né? Vai lá, boa sorte. Valeu. Errando é que ela tá meio que jogando o skate subindo em cima do caixote. Ela não tá ficando em cima do skate travando o pé. Ah, não acredito. Tá encaixando, já tá bom, hein? Ah, não acredito que você não acertou. Cara, você acha que você quer tentar mais ou você quer treinar pra fazer na final? Vou deixar pra próxima aí, galera. Treinar pra dar na final essa daí. Então, porque é uma manobra bem difícil, né? Não é fácil fazer ela, não é fácil aprender, a gente não vai aprender tão rápido assim. Mas, meu, você tem uns dias aí até a final, dá pra você já tá quase, você já quase acertou, só você treinar um pouquinho e na final arrebentar. Demorou. A manobra mais fácil já foi. Agora vamos ver a Karen Feitosa fazer o 360 kickflip, considerada difícil. Não perca no próximo bloco mais adrenalina pra você. No bloco anterior, Letícia Buffoni ensinou a manobra Tail Slide Front, considerada fácil, e acompanhamos a performance da participante Karen Feitosa. Agora o bicho vai pegar. Letícia vai aumentar o nível e ensinar uma manobra mais difícil, o 360 Kickflip. Bom, primeira manobra foi um pouco difícil, né? Mas agora você tudo bem, a gente vai treinar pra final. E vamos aí pra segunda, então? Vamos aí. Então, a segunda manobra você vai querer fazer o triflip, né? Que é uma manobra que você tem dificuldade. E é uma manobra bem legal, uma manobra técnica. E, meu, depois que você aprender aqui, você vai fazer em qualquer lugar. É uma manobra que quando tá no pé, meu, você faz em qualquer lugar. Então, eu vou fazer uma vez, aí você vê mais ou menos como é que é a altura que eu vou. Mas você pode fazer mais baixo, mais alto, aí vai de você mesmo. Demorou, vamos ver aí. Então tá, fica de olho que eu vou fazer uma vez. Então, viu mais ou menos como é que é? Então, é só fazer a mesma coisa. É você, na hora que você tá subindo, você joga o triflip que nem você faz no chão e fica em cima. Porque a gente tem que ser andando, né? Tem que ser enquanto tá subindo, não espera parar. Senão aí você vai vir pra trás. O skate embaixo, né? É, embaixo, quando tá subindo, o skate tem que ficar bem embaixo das pernas. Senão você viu alguns que eu errei que eu fui pra trás? Então você tem que deixar bem embaixo da perna e ficar em cima. Entendi. Vamos lá. Tá com você agora, hein? Valeu. Quero ver. Boa sorte. So you wake up, you chick ass dog. What do you recall? You don't have it, you're a fucking dog. Don't you worry about a thing or thing. Don't you hurry, you're a future king. I know it's all in you. Just get up and know what you wanna do. I know it's all in you. And deep inside you feel it too. Is it your way to end the one I work? Is that the crazy enough to one I play? You know. Pouco roubado, mas valeu. Mas acho que você faz melhor. You know it's up to you. Não acredito. Perfeito. Muito bom, aí falei que ia fazer perfeito, cara. Valeu, Eixi. Foi perfeito, perfeitinho, caiu com as quatro. Nossa, sabia. Legal. Falei pra você da outra que ia conseguir ser perfeito. Isso aí. Valeu. Agora treinar as duas manobras que você aprendeu hoje pra final. Já era. Quero ver na final então. Fechou. Nós. I know it's all.
Agora só depende da Karen Feitosa aproveitar todo o tempo que passou com Letícia e treinar muito para se superar na competição final. Foi bem legal o dia, a gente andou pra caramba de skate, uma pista muito boa. Agora toda vez que eu estiver no Brasil eu vim aqui. Eu já tinha visto foto, mas nunca tinha vindo aqui, então curti muito a pista. Tem muitos obstáculos que eu gosto de andar, lisinho, perfeitinha a pista. E agora vou virar local. Ah, achei que foi muito style, mais style do que eu esperava, porque na verdade eu aprendi mesmo duas manobras, uma foi quase, né? Não teve a felicidade de voltar, mas tenho certeza que só de escorregar assim já foi um prazer. E aí o kickflip também, né? E o rolê de hoje foi muito style, com a Letícia, uma pessoa que eu não vejo há muito tempo, por falta de tempo também, né? Tendo essa escorreria toda. E é uma amiga pra mim, e é muito style dar um rolê com ela. O desempenho da Karen foi muito bom, assim, ela escolheu duas manobras difíceis, não foi fácil. E eu fiquei um pouco surpresa que ela acabou que se dando bem nas duas. O tail ela não acertou, mas ela já deslizou, faltou muito pouco para ela acertar. E eu tenho certeza que até a final ela vai estar acertando. E o kickflip na 45 foi perfeito, assim, ela fez um mais ou menos, eu dei uma forçadinha nela ali, pedi outro. Aí ela deu um perfeito com as quatro, pé na base. E ela ficou bem feliz também de ter aprendido uma manobra que ela tenta faz muito tempo e nunca tinha conseguido. E quando tem alguém para te falar o que você está errando, é muito mais fácil, né? Você consegue ver seu erro. Então acho que deu para ajudar bastante a Karen hoje. Ah, eu espero voltar esse slide front aí que me deixou triste hoje. Não tão quanto os capotes, a infelicidade dos capotes, mas de boa, vou treinar aí. E na final, que me aguarde, que eu vou tentar voltar esse slide front aí e outras tá na manga. Esse foi mais um episódio TNT Challenge. O participante de hoje foi a Karen Feitosa. Andou muito bem, foi uma sessão irada aqui na pista de Mogi. E se você perdeu alguma coisa, acesse o site da Mix TV e não perca os próximos episódios e a grande final. No próximo episódio, Letícia vai ensinar a participante Mônica Torres as manobras Frontside Smith Grind e Frontside 5-0 Grind. Fique ligado, só aqui na Mix TV e no Hot Site da TNT.